maintenant dans ton... Granada. Puta que pariu. Granada. Alvo abatido. Merda, me acertaram. Alvo abatido. Granada, toma cuidado. Aliados eliminados. Perdemos o objetivo. Caçem e eliminem as forças hostis na área. Me pegaram! Isso que é morte. Resta um hostil. Granada! Toma isso, filha da puta! Eu tô encurralado aqui! Forças inimigas neutralizadas.